Compassos irregulares. Os compassos irregulares, pelo fato de a gente não conseguir dividir em partes iguais, dão uma sensação de quebra no fluxo da música. São compassos muito, muito utilizados no rock progressivo e no metal progressivo. Tanto que é uma característica do estilo, do gênero, essas quebras rítmicas, essa complexidade rítmica. Nesse vídeo, eu vou tentar ajudar vocês a utilizarem esses compassos de uma forma mais musical, certo? Porque, como eu falei, esses compassos dão uma sensação de quebra no fluxo da música. Mas tu pode dar essa sensação de quebra de uma forma um pouco mais fluida, um pouco mais natural, e é esse o nosso objetivo aqui. É importante a gente internalizar esses compassos, a gente sentir o groove de cada fórmula de compasso para conseguir aplicar de uma forma mais natural. Eu, por exemplo, eu hoje em dia penso num 7x8 de uma forma tão natural quanto um 4x4. De tanto utilizar, de tanto ouvir, ouvir é muito importante. Tu te acostuma com essas quebras e fica uma coisa mais natural. Os compassos irregulares, então, a gente vai dividir eles em menores pedaços. A gente vai agrupar eles principalmente em grupos de 2 e 3. Agora eu vou falar um por um das fórmulas de compasso mais utilizadas. O 5x4, por exemplo. Como é que a gente pode pensar num 5x4? 5x4, na verdade, é a soma de um 3x4 mais um 2x4. Mas e aí, é só 3 mais 2? Não pode ser 2 mais 3? Sim, pode ser 2 mais 3. Também fecha 5, mas são resultados diferentes. Por quê? Por causa da acentuação. Aqui está o ponto crucial. Crucial. O que mais importa para tu definir um compasso e como ele vai funcionar é a acentuação. Onde tu vai botar uma nota mais forte, dar um destaque. Porque, ó, se a gente contar 3 mais 2, dá um resultado. Se a gente contar 2 mais 3, dá outro. Vamos ver como é que fica. Por exemplo, se a gente contar 2 mais 3 para dar 5, fica 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Se a gente contar 3 mais 2, fica 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. São resultados diferentes, certo? Eu vou colocar agora um exemplo então para vocês darem uma sacada aí com uma bateria e tal. Uma próxima fórmula de compasso, também contando em semínima ainda, um compasso por 4, 7x4. Segue a mesma estrutura do 5x4, mas a gente tem mais dois tempos além do 5. Então a gente pode agrupar em 2 mais 2 mais 3, 2 mais 3 mais 2, ou 3 mais 2 mais 2. Todos fecham 7, mas as acentuações ficam em locais diferentes. Por exemplo, 2 mais 2 mais 3 fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se a gente for fazer 2 mais 3 mais 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E se a gente for fazer 3 mais 2 mais 2, fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá, então eu vou botar mais alguns exemplos aí, um pouco mais musicais, pra gente dar uma olhada aí. Ok, agora a gente tem um 5x8. É o mesmo princípio do 5x4, só que agora a gente não está mais contando em semínima, a gente está contando em colcheia. Mas é o mesmo esquema, 3 mais 2. Só que são 3 colcheias mais 2 colcheias. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Né? Então pode ser 3 mais 2 ou 2 mais 3. Agora o 5x8 também tem um exemplo de uma música minha que eu vou deixar aí para vocês darem uma olhada. Agora o 7x8, mesmo esquema do 7x4, só que contando em colcheias. A gente pode agrupar de algumas formas, 2 mais 2 mais 3, 2 mais 3 mais 2 e 3 mais 2 mais 2. Vou pôr um outro exemplo agora, também da mesma música do 5x8, que agora está em 7x8 esse trecho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora também tem um trecho da mesma música que mescla 5x8 e 7x8. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Agora, um compasso interessante, o 9 por 8. O 9 por 8, na verdade, ele é um compasso, ele é considerado um compasso ternário composto. Ele é dividido em três partes iguais. 3 mais 3 mais 3, temos 9, certo? Então, de forma regular, ele soa assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, ele tem um pulso regular. Mas a gente pode utilizar ele de uma forma irregular também. Isso é interessante. A gente pode fazer 2 mais 2 mais 2 mais 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E a gente pode deslocar esse 3, trocar de lugar com 2. Pode ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E várias outras combinações ali, sempre rearranjando os grupos, trocando os grupos de lugar. Também vou deixar alguns exemplos aí do 9 por 8, então. Agora entrando nos compassos contados em semicolcheia, que já é bem mais complicado de contar, já é bem mais complicado de compor, porque é uma contagem muito rápida. Quando tu quebra um tempo fraco de semicolcheia, fica uma quebra no contra do contra, então é bem mais complicado de sentir o compasso. Então, mas segue o mesmo princípio, só que agora a gente vai contar em semicolcheia. O 7 por 16, por exemplo. Agora a gente vai agrupar em grupos de 4 também, tá? Porque como é uma contagem muito rápida, ao invés de contar 2, 2, 3, a gente vai contar 4 e 3. O 7 por 16 a gente pode contar como 4 mais 3 ou 3 mais 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ou 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Vou deixar também um exemplo aí. E o 15 por 16, a gente pode subdividir o 15 por 16 de duas formas onde a gente divide em partes iguais. A gente pode dividir por 3 mais 3 mais 3 mais 3 mais 3, que a gente acaba tendo 5 acentuações regulares dentro dele. Ou a gente pode subdividir ele em 3 grupos de 5. 5 mais 5 mais 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 14, 15. Ou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 14, 15. Difícil contar. Ou a gente também pode contar de uma forma irregular, que seria 4 mais 4 mais 4 mais 3. Agora eu vou deixar alguns exemplos. Alguns deles são de uma experiência que eu tô fazendo de compor alguma coisa mais eletrônica, assim, que eu nunca tinha feito. E nele eu utilizei algumas métricas diferentes do 15 por 16. Saca aí. Então é isso aí, pessoal. Espero que tenha sido interessante, útil esse vídeo. Se quiserem me ajudar, compartilhem, mostrem para os amigos, se inscrevam, deem like e aquela coisa toda. Valeu!